Bom dia, Juarez. Peguei você de novo aqui. Pegou no leite. De novo aqui, seu Chico. Eita. Eu tava com saudade do senhor. Ai, que bom, é, coisa boa. Com o senhor, seu Chico. É um prazer sempre falar com Opa, você, viu? Opa, o prazer é meu, graças a Deus. Vem sua alegria, isso sua disposição pro trabalho. Né? Então, seu Chico, graças a Deus, né? Que o leitinho bom, que tá bom. Aqui. Já tirou? Já tirei. Já tirou. Agora vamos lavar o barro, coar e vamos meter a mão na massa, né? Esse leite vai pra onde, Juarez? Esse leite se entrega ali pra dona Regina, pra queijeira ali embaixo, pra fazer queijo. Ah, fazer queijo, queijo tá certo. Faz queijo, faz ovinho, faz um monte de coisa. E o resto tudo certo, seu Chico? Graças a Deus. E você, como passou tudo bem, do tempo? Trabalhando. Não foi muito bem essa semana porque eu bati meu carro, Chico. Você bateu o carro? Bati, rapaz. Fui trabalhar em São Francisco. Bateram em você ou você que bateu? A mulher, não sei. Seu Chico. Você não sabe, não sei, quem? Não sei nem dizer, porque a mulher vinha atrás da gente, aí o carro deu seta pra eu trespassar. Quando eu fui trespassando, a mulher foi trespassar também, né? Bateu junto. Ai, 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 ai. Mas e aí, o prejuízo foi grande? Ah, mais ou menos, Chico. Ficou meio salgado, mas nós chega lá, se Deus quiser. Tá bom. Vou tentar arrumar já. Você tá expandindo a área de plantio agora, né? Que eu tô sabendo. Aliás, por isso que eu vim aqui, né? Nós vamos lá. Vamos mostrar. Lá tá bonito agora. A novidade. A novidade. Lá tá bonito, seu Chico. Graças a Deus. Ô, Juarez, eu vou pegar essa cena aqui que eu tô achando bonita, essa neblininha aí, ó. Muito bonito mesmo. Você tem essa paisagem todo dia aqui de manhã, né? Todo dia, graças a Deus, Chico. Ah, coisa boa. Olha aqui, gente, trabalhar num lugar desse, hein? Mas o senhor é que nem eu pra acordar cedo, né? Eu sou que nem você é. Nossa. Eu não vou te chamar de senhor, não, porque nós estamos mais ou menos na mesma idade, né? O senhor me chamar de senhor, tá me chamando de velho. E nós não somos, né? Nós não somos velhos. Nós somos velhos de experiência, né, Francisco? De experiência nós temos muito. Ah, pois é. E você tem mais do que eu, porque você teve uma vida muito variada. Ah, Francisco, mas é vivendo e aprendendo. Não é assim que aprende, é? É, a gente aprende com a vida, né? O povo quer que essa vida fácil, fala, mas aí não tem aprendizado. Não, gente. Tem aprendizado, pois é. Sim, senhor. Eu acho que a dificuldade é que faz a pessoa. A dificuldade é que faz a pessoa, seu Chico. É verdade, é o que eu digo, senhor. Na hora que. Deixa eu ver, na hora que bateu meu carro. É. Aí eu nem falei nada. A mulher desceu do carro, desceu nervosa, só falando um monte. E o rapazinho, o filho do Nenzinho ali em cima, tava mais eu, tomou todas as dor e ela brava. Eu falei, ô gente, com briga ninguém resolve nada. Olha só. Se é pra arrumar, vai arrumar. Agora, se for pra ficar brigando, brigar pra quê? É. Né, seu Chico? Porque... Vocês chegaram à conclusão que cada um vai arcar com prejuízo. Cada um vai com seu prejuízo e acabou, né? Eu tô lembrando o tempo que eu tirava leite. Esse daqui é o leite tirado na hora. Esse daqui não tem água não, viu, seu Chico? Porque antigamente o pessoal botava água no leite, o senhor lembra? É. Não, eu ouço falar, né, mãe? Mas botava mesmo. Eu nunca vi ninguém fazer, nem eu fiz também. Eu já vi muito. Ah, você viu botando? Eu já vi botando. Ah, meu Deus. Eu já vi botando, não. Eu tinha um patrão lá no Nordeste. Que fazia isso? Ele... Eu já vi falar que bota urina também. Ele tirava 200 litros de leite, ele botava 50 d'água. Nossa, mas é muito, 20% muito, de água. Nossa. Era muito ladrão. É muito, muito. E morreu e não levou nada, deixou pra terra, né, seu Chico? Que nem todos nós, né? Né? É. Escuta, já ouviu falar de botar urina no leite também? Nunca vi. Nunca ouviu? Não, senhor. Eu sei que quando era criança eu tomava leite e eu achava gosto de urina. Aí me falaram que tinha mesmo. Também. Que isso aí é pro cachorro? Eu vou dar pra ele por causa do latãozinho encheu, seu Chico. Ah, porque tá sobrando, que legal. Esse cachorro é daqui? Não é, é daqui seu... do sítio, é. Daqui do sítio. É, sim. Tem nome? Eu chamo por ele Negão, seu Chico. Negão? É, ele parece Negão mesmo. Negão? É Negão mesmo. Juarez, você vai de carona comigo hoje de novo? Eu vou de carona com o senhor. Oba! Nós vamos repetir o filme, né? É, vamos repetir o filme de novo, é. Me pegou com a mão na massa aqui de novo, é? É. Isso, Chico. A vacada aumentou? Deu cria, é? Não, o dona Regina comprou essa duas vaquinhas essa semana. Ah, comprou agora. Ah, oh, mas eu tenho uma menina no Nordeste, seu Chico do céu. Ela assiste esses vídeos do senhor. Assistiu? Viu? Ela assistiu? Ela mandou até agradecer o senhor. Ela assiste direto, ela e meu cunhado. Que legal. Ela mandou até agradecer.
Eu tenho que agradecer quem assiste também, né? Pois é, seu filho. Porque eles que assistem, compartilham, sim, né? Senhor, pois é, isso mesmo. E faz o canal crescer também. Pois é. Uma mão lava a outra. Mas tá crescendo, não tá, seu Chico? Sempre tá crescendo, Juarez. Sempre tá crescendo. Eu não sei por onde, mas tá crescendo. Ah, pois é. Deve ser porque a coisa é boa, viu? Porque a coisa é boa, se fosse coisa ruim, não crescia, não. Não crescia. É como a história, pessoal. Fala, ah, aconteceu isso com o fulano, aconteceu não. Se tivesse acontecido coisa ruim, o já tinha dado a notícia já. Já tinha dado a notícia. É verdade, corre mais depressa. Corre mais depressa. Você vai alimentar eles ainda? Eu vou alimentar eles pela judícia. Fubazão? Eu boto um pouco de caquinho, um pouco de chubadão. Vamos lá. Vai, vai de unha, vai. Bora, venha, vai. Bora, venha. Vai picar o capim ou tá picado? Não, tá picado. Ah, já tá. Já, é só... Você fica... Eu fico quando eu chego. Ah, logo que você chega. Esse barulho da picadeira já faz parte da minha memória aqui da roça. Oh, mas é mesmo. Toda a vida tem esse barulho de madrugada. Chega 4h30 assim e começa... É, quando eu digo que o senhor já mexeu com um negócio de picar de farinha de mandioca, não? Não, isso não. Né? Não. Mas eu já filmei. Ah, você já filmou, né? Já filmei, mas eu mesmo mexer, não mexi não. Ah, tá. Eu já fiz muita farinha no Nordeste, aqui. Mas é que nem se eu tivesse mexido, sabia? Sim, senhor. Eu gosto tanto dessas coisas que parece que eu já vivi elas. Ah, pois é, mas é importante, uma pessoa como o senhor, assim, que faz essas coisas... Eu tenho uma curiosidade. É muita experiência, muita curiosidade. É porque eu acho importante, sabia? Sim, senhor. A pessoa saber produzir a comida, saber plantar... Ah, pois é, é verdade. A gente na cidade esquecemos tudo. Esqueceu tudo, seu filho, é verdade. Tem muitos na cidade que não sabem de... Não sabe o que é um... Nem da onde vem o legume, um né? Um pé de milho. Ah, pois é. Não sabe diferenciar de uma cebolinha, nada. Sim, senhor. E sabendo que se não fosse a roça, não fosse a terra, ninguém tinha nada. Ninguém comia. Ninguém comia. Ninguém tava de pé, não. É. Já tava pra baixo da terra. Ah, pois é. Porque tudo é através da terra. Isso aí é capim, né? Isso é capim. Você costuma dar cana também, não? Ô, seu Chico, antigamente aqui, virava um pouco de vida a mais, é. Aí dava uma caninha. Ah, tá. Mas aí depois que deu a gente vender o gato tudo, aí parou. E ração para leite, dá também? Costuma? Também não dá. Tava dando pouco, né? Não tá precisando mas mais. Mas agora não tá dando mais, porque já que não tá secando tudo. Aí agora é só o capimzinho, só para tapiar ela. Só pra tapiar. É, só pra atrair, é, pra agradar, né? Porque... Bora, vai. Vai. Bora, vai. É pra lá que vai sair, é, né? É, bora. Vai. Vai, vaca. Bora. Vai. Parar ali, eu falei aquele carro ali, é seu Chico, amiga. Eu tava pegando cena. Ah, tá. Pra pegar o amanhecer, sabe dá uma assim? Uma paisagem bonita, né, seu Chico? Nossa. A nossa região é muito bonita aqui, muito né? Muito bonita. O Juarez, essa cerca elétrica é aonde? A cerca elétrica é aqui, seu Chico, essa daqui, ó. É logo aqui. É, na Rubem, eu fiz a semana passada essa cerca. Mas a outra vez que eu vim já tinha esse barulhinho aí. Tinha por causa que era cerca grande. Ah. Aí eu fiz essa daqui, ó. Mas ela eu... vai ali, desce aqui e volta aqui, que aqui é um piquetinho de bezerro. Sei. Entendeu? Escuta, e assim, isso aí não é ruim pra criança? A criança não pode se machucar, não? Na verdade, não pode ter na beirada da estrada, nem perto de casa, né? Aí tá. Tem que ter no parque, é não vai criança interno, lá. Né? Isso, mas tá. Não pode ter, não. É, porque a criança pode assustar, né? É, pode. Ah, dá um choquinho ali, né? É, porque eu sei que não mata, mas acontece que pode assustar e cair, sim, né? Senhor, pois é. Agora, veinha.
Eu chamo que ela é velhinha. É porque ela é a mais velha? Mas quem botou esse nome dela foi eu mesmo. Ah, foi? Porque o nome dela de velhinha. Mas as vacas têm nome mesmo, né? Porque tem que botar na ficha delas, não tem que? A vaca pariu, você já bota o nome nela e ela acostuma com aquele nome, né? Ela responde, né? Responde. Agora leva esse leite ali na geladeira do Wilson, né? Vamos embora pra casa. A geladeira é na casa ali? É ali na casa de cima. Mas você vai a pé, não? Eu vou a pé. Tá, daí depois eu te pego no carro lá. Isso, gente. Beleza. É um abre e fecha de porteira, né? É essa, Chico. Abre uma, fecha outra e... Pronto, Chico, eu vou levar esse leite ali em cima, eu já venho para analisar lá em cima. É nessa casa aqui já? É, lá em cima, lá em cima. Aqui, na verdade, aqui é do Sr. João Marcelino, né? E você pegou aí, de ameia? Como você pegou do quê? Muito eu bem. Não peguei de ameia, Sr. Chico. Na verdade, quando ele estava para ir embora, ele foi e me chamou. Ele me chamou, nós sentamos aqui. Aí ele falou que dava preferência para mim, tomar de conta para ele. E eu, graças a Deus, ele confiou em mim. E eu abracei com as duas mãos, né? Eu falei, Sr. João, se o senhor confia em mim, pode deixar que está em boas mãos. E, mami, vamos explicar o que, que o João fazia, o que, que você vai fazer então, para ele? Então, aí, na verdade, ele combinou comigo para eu roçar daqui, das estufas para cá, para manter limpo aqui. Entendi. Bonitinho, entendeu? Eu roçava por minha conta, para cima, aí eu roço para ele e ele reembolsa para mim. Entendi. Entendeu? Mas você não vai plantar também? Aí, não, aí ele me deu. A parte boa que eu quero saber. Eu cuidar disso aqui é para eu plantar nas estufas, plantar o que eu quiser. Ele deixou uns morangos ali para me cuidar para mim. Eu tô cuidando. O senhor vai ver agora. Já tem coisa plantada, já tem coisa plantada, né? Plantada, que legal. Plantada. E vamos falar, é orgânico a coisa dele, não é? Tudo orgânico, seu João, seu Chico. Seu Chico aqui, mas... graças a Deus, a gente não mexe com negócio tóxico de jeito nenhum. Oh, eu gostei da parte do graças a Deus. Ah, pois é. É muito importante. Aqui eu vou mostrar ao senhor, aqui a gente faz chocolatado de esterco verde, modo de não botar tóxico aqui. O chocolatado de esterco verde é para pulverizar? Não, põe no pé da planta. No pé da planta. Isso, a gente põe no pé da planta. Então, eu ouvi falar outro dia mesmo que é bom fazer isso, isso, né? Isso, muito porque bom. Porque já apressa, você não precisa esperar curtir o esterco. Sim, sim. Isso aqui era tudo bagunçado, quando ele saiu daqui, aí eu comecei arrumando. Ele tava parado, então? Tava parado. Ah. Não, não tava parado, é porque ele tava mexendo só, né, seu Chico? Não dava conta de tudo, não então. Dava conta de tudo, aí ele... queria ir plantar as filhas dele lá, no lugar dele lá. Aí, então ele viajou para outro lugar e deixou você aí tomando. Deixou nas minhas mãos. Você sabe para onde que ele vendia a produção dele? Não, Jari? Não sei, não. Seu Chico. Não sei. Mas olha, pela quantidade aqui, era grande a é coisa, grande. Né? É grande. Opa, os morangos é aqui, seu Chico. Olha os morangos no ar. Os morangos é aqui, ó. Caramba! Deixa aberto aqui, não pode tem problema? Pode deixar aberto, seu Chico. Não, é cachorro aqui. Entrar aqui, não tem problema. Não tem, não tem. Olha, seu Chico. Caramba, olha só. É que essa calha aqui caiu a semana passada, caiu toda, aí eu tirei, ó. Aí ele deixou tudo pra eu tomar de conta. Graças a Deus, ele confiou em mim, eu tenho fé em Deus, seu Chico. É o que eu digo ao senhor. A gente que tem fé em Deus é protegido por ele, né? Abre porta, caminho. Abre a porta pra gente. E dá segurança, né? Sim, senhor, graças a Deus. Escuta esse bambu aqui que eu já achei legal. O que, que é isso aqui? Então, seu Chico, esse bambu aqui ele punhou pra segurar essas calhas. Uai. Entendeu? Mas não. Já tá velho o bambu. Já tá velho. Aí por isso que caiu, aquela ali caiu. Aí quando caiu o eito inteiro, caiu tudo. Nossa. Entendeu? Aí eu perdi essa fileira de morango. Ah, eu tô vendo, tá faltando, né? Isso, é aqui tinha uma. Olha a boniteza, gente. Olha a boniteza desse negócio aqui. Muito da hora, viu, seu Chico? Que belezinha, gente. Agora, Juarez, me fale uma coisa. Ele te deu as instruções de como cuidar disso? Porque... deu. Não, nós te falamos por telefone, então. Porque, na verdade, essa semana passada começou... dá um problema no morango, seu Chico, que ele começa a mofar. Aí eu entrei em contato com ele, ele me explicou, falou, olha, você tá botando muita água,
ou tá deixando com aquelas folhas amarelas, porque se deixar com essas folhas amarelas aqui, aí ele começa a mofar. Tá certo. Entendeu? O morango não pode ter umidade demais, isso, né? Não pode ter umidade demais. Tá certo. Agora nós estamos andando em cima de um tapete, né? Em cima de um tapete. O que é isso aqui? É terra? Isso aqui é terra. Isso aqui é terra. É terra boa. Terra cultivada. Foi que caiu do canteiro? Caiu daqui. Ai. Aí eu espalhei no solo. Tá certo. Entendeu? Mas aí... Agora a pergunta: o que você está fazendo com essa produção aqui? Então, seu Chico, eu vendo para as pessoas me procuram, né? É. Eu levo para o mercadinho, eu levo para o Lucas da padaria. Você está abastecendo então o pessoal de Monteiro? Isso, é, de Monteiro. Por enquanto? Por enquanto. Escuta, mas vai ficar uma produção tal que... Então, aí é isso que é outra etapa. Isso, aí eu tô planejando já pra levar pra São Francisco, tá certo, pra São José, entendeu? Se... Vim buscar aqui atrás do seu vim serviço, buscar, né? Aqui também, se a pessoa vir buscar, eu acho bom, entendeu? Se ficar, eu passo... Se combinar, né? Se porque combinar, porque tá... na verdade o Lucas da padaria lá, ele precisa de 30 pés de alface, ele já manda mensagem, seu Juarez, nós queremos 30 pés de alface, aí, por isso que meu carrinho quebrou minhas pernas, porque meu carrinho não para. Você quer... Não para, seu Chico. É o rapaz, é o conterrâneo? Não, é meu irmão. Seu irmão. É o José Maria? É. Nós falando dele. É. Escuta aí, escuta aí. Então, meu compadre, bom dia. Eu duvido você dizer quem é que tá comigo aqui na minha estufa aqui. Fala pra mim aí quem é que tá. Então, seu Chico, é assim. Eu tenho fé em Deus, agradeço a Deus primeiramente, segundo o seu João Marcelino, né? Que foi ele que me deu essa oportunidade. Porque a gente, quando é gente boa, seu Chico, não precisa se preocupar. É verdade. Né? É. Não precisa ter olho gordo, como dizem as pessoas, não quer dos outros. Porque é o nosso vem. O nosso vem. É, isso aí. Né? Então, o senhor vê, quando eu morei nesse barracão aí do seu João Marcelino, que nem o senhor falou, foi o senhor que fez. É, o de pau a pique antes pau a pique, desse, né? É. Né? Aí eu vim morar nesse barracão do seu João Marcelino, eu nem conhecia ele. Aí morei 3 anos nesse barracão, ele veio, né? Aí entreguei o barracãozinho dele, fui embora pro Nordeste, quebrei a cara por aí, por todo canto. Aí quando voltei, aí fiquei apoiado por todo mundo aqui. Eu sou igual pintinho. Um apoia, outro apoia, é igual pintinho, eu já falei. Que a galinha vai andar no bico, é, assim, sim, né? Sim, senhor. Aí graças a Deus ele teve a boa vontade de me entregar nas minhas mãos aqui. Eu falei, seu João, um abraço de coração. Se você tem a boa vontade, um abraço de coração. Aí legal. Tô cuidando aqui pra ele, pra nós e pra ele também, né? Maravilha. Ô, Juarez, mas o seu irmão chamou na hora. Se você precisar levar alguma coisa de carro hoje, aproveita a gente vai. Tá, seu Chico, tá se bom? Aproveitar, eu aproveito sim. Você me fala, se ligarem pra mim, eu aproveito sim. Ah, não tem nenhuma encomenda? Não, por hoje não, seu Chico. Ó, seu Chico, coisa linda, ó. Bota aí pra eu ver. Aí. Ó, seu Chico. Coisa muito linda, ó. Eu acho muito bonito também, seu Chico. Morango é uma coisa que vocês não tinham lá pra cima, né? Não, lá não tem, né, seu Chico? Na verdade, lá não tem. Ô Juarez, senhor? Eu quero que você faça então o que você ia fazer hoje mesmo. Então, o que eu ia fazer hoje, nós vamos rodear ali, seu Chico. Vamos rodear, você quer mostrar mais alguma coisa? É, nós vamos nas verduras, né? O meu foco mesmo, a minha verdura, né? Aqui é porque foi seu João que deixou. Aí eu mandei, eu falei, ele falou, ó, Juarez, você quer arrancar, você quer jogar fora, plantar outras coisas, pode arrancar, pode jogar fora. Eu falei, eu vou ver o que, é que eu faço, seu João. Aí fiquei com dó de destruir, aí tô levando, seu Chico. É, mas esse morango, eu não entendo muito bem, mas ele tá com cara que se você tirar o mato e botar um adubozinho, então, ele vai responder. Isso, foi o que ele falou. Ele falou? Falou, é. Ele falou que se eu botar um chocolatado, se eu botar um adubozinho orgânico que tem ali... Vai dar bom. Não vai dar bom. O telefone é igual o telefone de mulher, não para. Ah, meu Deus. Vamos por aqui. Essa é boa. Ah, nós vamos ali nas verduras. Minha verdura. Nossa, fica aqui, ó. Isso aqui foi você já? É, quando eu peguei aqui era um mato aqui. Essa estufa aqui ela não era cercada com esse sombrito. Esse sombrito era no chão ali deitado no braquiara. Eu chamei meus meninos, aí queimou ela aqui. Aí eu arranquei a bagunça de mato que tinha aqui. Aí plantei minhas coisas lindas, que é o que eu gosto de coração, assim,
E você, como é que você se adaptou ao negócio de estufa? Porque tem que regar, né? Ah, tem que regar, seu Chico. Aqui tem que regar todo dia. E é por gotejamento? Como então, que é? Então, é aqui, ó. Tem uma bailarina ali, outra ali, outra ali, outra ali. Você aí, já pegou a manha isso, disso? Isso, é. É, porque na verdade eu já trabalhava com outra ali. Ah, você já conhecia, tá. Outra é comigo mesmo. Outra eu já digo assim, o que é? Isso aqui é o quê? É uma rúcula diferente? Isso aqui é uma rúcula diferente. Ah, é. Tá rendada, né? Isso, é uma rúcula diferente. Legal. Olha a minha tomatinha, que beleza, tá aqui, já ficou. Isso é tomate comum? Isso é tomatinha cereja. Ah, do cereja? Isso. Mas ele tá muito gordo a folha, então, né? Então, pois é, muito viçoso. Viçoso, é. Você tá colocando o que aqui? Esterco? Então, põe o esterco, o chocolatado que tá lá no bar, como que eu falei pro senhor. Sei. E é dessa terra daqui mesmo, né? Uhum, do chão mesmo. Isso, do chão mesmo. Tá certo. Faço uma cobertura no solo com palha de arroz. Uhum. E seu João Marcelo deixou muita... Muita palha de arroz. Muita palha de arroz aí. Tá, esse chocolatado, qual que é a proporção que você coloca de água e de esterco? Eu coloco um carrinho de esterco verde, coloco 2 litros de urina de vaca e coloco 200 litros d'água. Ah, você coloca urina. É. E como é que você recolhe a urina? Então, na hora que você vai... Tem que ficar ligado, né? É, na hora que você vai tirar o leite com a vaca, a urina, você já... É. Recolhe já. É, dá trabalho, né? Dá trabalho, dá trabalho. Se tivesse outro pra te ajudar ali, era bom. Ah, pois é. Olha daquelas pimentas que o senhor me deu, filho. Ah, as pimentas tá tudo crescida, ó, já. Que já legal, pra... olha. Essa daqui é daquela mais bem miudinha, seu Chico, tá vendo? Ah, muito bonitinho. Já plantei delas por ali, ó. Ah, você já tirou a... Já plantei. Pro lugar que ela vai crescer bastante, mesmo, né? É. Olha elas aqui, seu Chico. Ah, elas já estão aí, é. Legal. Tá vendo? Oh, isso aí. É legal, pimenta que faz vista, né? É, povo, faz vista, sim. Na barraca, assim, quando então, tá pra vender, faz vista. Pois é. Ok. E é legal que dá pra plantar agora com essa estufa, você pode ter alface o ano inteiro, pode né? Pode ter alface o ano inteiro, essas, sim, senhor. Pois é. Coisa folhosa, assim. Então, quando eu trabalhava por volta ali do Canaã, eu falei pra ele, Walter, faz uma estufa, Walter, faz uma estufa. Sempre na época da chuva, a ruína, gente perdia, né? Perdia verdura. É verdade. Então, Juarez, vai fazer o que você tem que fazer aí, que eu vou filmando você. Tá bom, seu Chico. Eu vou atrás, vou correndo aí. Beleza. Faz de conta que eu não tô aqui. Então. De vez em quando eu vou perguntar alguma coisa. Tá certo. Se eu ver o... tem gente que reclama por causa que eu vendo um pé de alface desse por R$2,50. Acha barato. Mas, seu Chico, eu compro por 15 centavos um pé de alface. Eu planto, a terra quem cria, a terra quem me dá. Né? Daqui a 30 dias eu tô tirando, tô vendendo a R$2,50. Já é lucro. Ah, tem gente que acha barato? É, porque tem que vender mesmo por R$5, por R$4. Não, vendo por um preço que eu vejo que dá pra ganhar mais, né? Então, pra vender mais, né? Se você tá ganhando, eu acho que é suficiente, ah, né? Ah, pois é, seu Chico. A gente fica contente de poder produzir uma mercadoria que a pessoa compra e... Sim, senhor. E acha bom e acha que né? Cabe no bolso dele, isso, né? Isso mesmo. Ô Juarez, você trabalhava avulso para os outros, né? Você deu uma parada ou não? Ô, seu Chico, trabalha ainda. Trabalha ainda? Trabalha ainda. É. Ah, eu não sei, eu não paro, eu corro para minha... se fosse só daqui no meu, tava tudo muito bem organizado, seu Chico. É. Por causa que eu não tenho tempo, eu venho aqui uma horinha e já corro para um dos outros. Mas você não acha que vale a pena você investir mais aqui? Vale, seu Chico. Só... Quando eu estiver bem estruturado. Tá, né? Já tiver os clientes. Isso, mais então, certo. Porque agora eu ainda estou no plano de comprar uma caminhonetinha para mim, por causa que o carro pequeno, ele tá judiando muito, entendeu? Aí eu vou ver como é que fica. Agora, quando eu me encaixar direitinho, aí você vai dedicar mais, né? Vou me dedicar mais nas minhas coisas. Legal. Mas e tem alguma coisa que eu posso fazer para te ajudar aqui de fazer propaganda sua? Não adianta ainda, fazer né? Fazer propaganda não minha? Não tá no momento, não né? Não tá no momento, seu Chico. É. O senhor tá vendo aqui, eu tenho 450 pés de alface aqui, eu tenho. Você né? Compra ali na Isaura? Ali, eu compro na Isaura. Você conhece a Isaura? Conheço. Então, faz muitos anos. Isso, eu compro lá, então. Aí, se eu fizer propaganda agora... Não vai dar conta, Não dá conta. Aí a pessoa chega, eu quero alface, eu não tenho, tal, né? E o esterco você tem sempre à vontade? O esterco eu tenho pra mim aqui, um pouco eu vendo pro seu Chiquinho Mendina.
Ah, então tá sobrando aí. É, sobra. Sushi. Mas vai chegar uma hora que você vai ter que precisar de mais, né? Precisar de mais. Aí, ó, por isso que eu já me seguro. Eu faço assim, né? Porque quando eu vejo que só tá dando pra mim, aí eu fico com aquele. Que nem agora mesmo, eu tenho uma barra de uns 30 sacos de esteco lá já separado. Esse daqui não vai pra ninguém. Tá certo. E na época da chuva ele já vai me servir, né? Ô Juarez, agora que você está fazendo uma produção maior, né? Eu imagino que você já deve ter conversado com o João. Quando dá praga, por exemplo, uma lagarta... Então, eu tenho até aqui, tem... seu Chico, foi, seu João deixou tudo... Ah, deixou tudo certinho. Tudo dedicado para mim, né? Tá. Ele me deu, eu até deixo aqui, porque na hora que... Esses são os produtos. Esses são os produtos, né? Que é de pé, pode... Na hora que pulverizar, pode comer, não tem problema nenhum. Entendi. Que não tem veneno nenhum, entendeu? Aí... Mas então você já sabe quais são as pragas piores? A lagarta? A lagarta, um purgão que dá, né? O purgão. Isso, aí tá. Quando... O couve mesmo, o couve é sem vergonha pra dar aquele purgão branco. O senhor sabe qual é, eu né? Eu sei qual é. Aí pronto, o senhor plantou o couve, ele começou a dar, o senhor já pulverizou. A pulveriza. Né? Aí... Tá. E assim, quando a planta fica meio vermelhada, assim, você sabe isso aí também o que tem que fazer, não? Então, senhor. Isso já Chico, é nutriente que está faltando, né? É, sim, como está esse daqui, ó. Esse daqui o senhor pulveriza, é foliar. Ah, então é adubo foliar esse. Isso, é foliar. Ah, senhor, tá, a folha está meio amarela, meio... aí o senhor pulveriza com ele. Uhum. Começou a ficar meio esquisito, isso. Você percebe que é desequilíbrio alimentar. Então, de repente. Aí o senhor pulveriza com ele. Tá bom. Mas é muito gostoso mexer na roça, viu, senhor Chico? Eu gosto. Eu sei. Ah, eu queria que o senhor visse, que o senhor vê minha horta aqui. Eu digo, ó, quando o senhor Chico vir, eu quero ir na minha horta. Claro. Opa. Vou ficar uns tempos aí. Capaz até de ajudar você. Ah, é mesmo, senhor Chico. Eu vou botar a câmera aí, vou dar uma... Aí sim, hein. Eu gosto de fazer isso. Pois é, senhor Chico. Só que não dá pra eu filmar e ajudar, né? É, não dá. Mas já tá ajudando já. Se você fala que tá, eu acredito, pois né? Pois é, e então? E não apareceu ajudante pra você aqui não, Juarez? Ou você não quer ainda? Ô, seu Chico, às vezes veio... Tem uma senhorinha que tá relacionada comigo, tá lá em casa, viu, menina? Ah, ali. Aquela! Às vezes ele vem aqui, me ajuda um pouquinho, que ela tá com o filho dela aí. Dá uma mão. Aí me dá uma mão. E nós vamos levando devagarinho, né? É. Não pode querer as coisas na carreira, como diz. É, uma na hora certa vai aparecer, né? Se Deus quiser. Ô Juarez, você arranca tudo, né? Ah, eu arranco o mato quase tudo. Eu tenho uma dó, sabe? Porque, por exemplo, ó, aqui tá vendo, tem a serralha, né? Serralha, então. Aí me dá uma dó. O senhor conhece o Maluá, né? Conheço. Um dia eu mandei o Maluá vir tirar alface aqui pra comer, ele, eu não pude vir, ele veio. Aí chegou em casa, mandou mensagem, ô Juarez, eu fui lá nas suas estufas lá. Fui pegar alface, mas quando cheguei lá, no lugar da alface, eu não trouxe serralha. Falei, Porque ele viu que tinha muita, ele né? Ele achou mais comer serralha do que alface. Do que comer alface. Então, mas a serralha é legal, pra quem não sabe, ela é remédio, é né? É remédio, né, seu Chico? Além de alimento, é remédio, é. Sim, senhor. E por isso que ela é boa. E ela é forte, né? É, ela é muito forte. Eu gosto de planta assim. Sim, senhor. Você não pede, ela vem, e aí você agradece natural, quando ela vem. Né? Pois é, ué. É bom. Isso aqui é um tipo de alface, essa aqui? Isso aqui é um tipo de alface. Como é que é o nome? Eu já ouvi esse alface, mas não lembro o nome. Não romana? Não, não é romana não, não é né? Romana. É. A alface é boa também, gente. Fica igual americana. Ah, tem o gosto americano, ela tem o gosto americana. Olha as serralhonas aqui, gente, que delícia. Coisa maravilhosa. Como é que chama o seu conterrâneo que vem aí vindo aí? Nenezinho, ele não... Ah, nenê, né? Não, ele não tá aí, não. Eu que tô... Eu não tô com pressa, não, Juarez. Fique tranquilo. Tá bom. No... Ele pega no celular com a mão toda cheia de barro, né? Celular da roça mesmo, seu Chico. Ele viu. Esse é o celular da roça. É. Ô, Juarez, na hora que a gente tava no carro ali... Você falou que seu irmão voltou para Alagoas, né? Voltou, seu Chico. E aí eu comentei com você que ele estava certo. Que eu, se fosse uma pessoa que viesse para o sul aqui, ganhava um dinheirinho, eu voltaria para lá. Sim, senhor. E aí você comentou que você vai fazer o mesmo. Ah, seu Chico, eu penso sim no futuro. Eu penso, sabe por quê? Por causa que a terra da gente, a gente nunca esquece, né? Então, eu tenho amigo lá no Nordeste que trabalhava comigo lá e...
Quando foi para voltar para cá, ele falou para mim, Juarez, não vai não, cara, fica por aqui, porque eu, Deus de lá, eu, Deus daqui. Eu falei, mas eu vou ficar aqui morrendo de fome, né? Então eu venho embora para cá. Então eu digo para meu irmão, só volto para o Nordeste, se eu tiver aposentado, se eu tiver um pezinho de meia para eu não trabalhar para ninguém, mas para eu ir para lá, seu Chico, para botar uma enxada nas costas, para procurar um dia de serviço, eu não vou mais não. Não. Não vou, porque é muito... E outra coisa, eu não aguento mais estar trabalhando para os outros, puxado como lá, Deus o livre guarde. É muito puxado. Agora o meu irmão não, meu irmão está novo ainda, a esposa dele mora lá. Aí, como diz, ele fez o certo pra lá. Sempre eu dizia a ele, ó, você que sabe quando melhor, você já é de maior. Mas eu acho que a vantagem de São Paulo, aqui do Sudeste, do Sul, é essa, né? Porque eu ganho melhor, aí você faz um pé de meia e depois volta, depois né? Depois volta, sim senhor. Essa é a vantagem, pois né? É. Que nem a turma fala, os brasileiros vai pros... Para a Europa, para os Estados Unidos, para trabalhar, né? Para o Japão. Sim, senhor. E aí enche o bolso e volta para gastar aqui, né? Ah, pois é. Então. Ô Juarez, você pensa de fazer o quê quando você se aposentar? Me conta aí, como é que é? Seu Chico, uma coisa que eu já vou falar para o senhor. Uma coisa que eu não quero parar é de trabalhar. somos dois, então. Se for para eu me aposentar, para eu parar de trabalhar, é melhor não aposentar. Não aposentar, então, né? Porque vou continuar trabalhando do mesmo jeito. Eu tenho uns amigos que antigamente, o seu Zé Quintino, que morreu. O Zé Quintino, gente. O seu Zé Quintino. Aquele lá é outro, né? Que nunca parou, né? Seu Zé Quintino, não sei, não lembro, mas com 70 anos, morava nesse barracão aqui. Quando dava 5 horas da manhã, ele passava por aqui com gancho nas costas. Aí tinha gente que reclamava. O seu Zé Quintino aposentado, a mulher dele aposentada e ele se matando de trabalhar para dar de comer os fios barbados. Mas é o divertimento da gente, é o que a gente gosta de fazer. Mas eu não sei se ele dava de comer pro filho barbado, é modo de dizer, né? É o modo do povo falar, ah, né? Ah, não, mas não era nosso filho dele, é trabalhador. Então eu digo assim, é o que a gente gosta de fazer. Com é certeza, o divertimento da gente. Eu vou contar para você uma história do Zé Quintino. Eu não conhecia ele, eu ia construir uma casa de pau a pique, sabe? Eu sei. Eu acho que uma das casas, né? Na verdade era uma casa de tronco. Sim, senhor. E aí, alguém indicou ele, né? Ele morava aqui embaixo, na beira da estrada, ali. Sim. Na esquina ali, né? Ah, tá. Naquela casona. Isso, onde mora o... Agora é negócio de antena, é, né? É, coisa assim. Da antena. Então, aí eu morava ali em cima, lá nas postes, lá em cima. Sim, senhor. Bem pra cima ali, já pro lado do Rio Manso. Eu sei, não tem os pés de jabuticabra, né? Isso, esse lugar dos pés de jabuticabra mesmo. Aí, ele foi num domingo, escute bem, Jari, num Sim, domingo, senhor. O homem tinha 80 anos já. Tá vendo? Ele foi de a pé pra combinar o serviço. Então... Olha só, e todo alegre, chegou lá em casa todo alegre. Não, seu filho. E é morro acima, você sabe que ele é morro acima. Ah, pois é. E assim, você vê um homem desse, que, e aí eu falei, seu Zé, quanto que é? Você perdeu o seu dia aqui? Ele falou assim, não, eu vim aqui combinar o serviço. Combinar o serviço, ele é assim. Olha o jeito do homem. Seu Zé Quintino, ele era muito, muito, muito da hora. Eu nem falo que ele é correto, porque assim, eu, com prazer eu teria pago pra ele o dia, né? Porque o cara. Ele foi de a pé. E na hora de ir embora, é um decidão ali, né? É o decidão, aí a gente deu tchau, não sei o quê. Sabe como que ele desce? Correndo igual um cabrito. Eita. Esse era o Zé Quintino, saudoso Zé Quintino. Zé Quintino, pois é. Ai, ai, ai. Mas é isso mesmo. Eu quero ver se eu entrevisto o filho dele, o Nelson. Ah, o Nelson, índio. Né? Eu não sei se ele tá de cabelo comprido ainda. Sim, senhor. Eu não conheço, não. O Nelson, senhor. O Nelson, é. Eu gosto dessa gente assim, porque o Zé Quintino falou que, eu não sei se a mãe dele, que foi laçada, né? Ah. Porque era índia. Ah, tá. Então ele fala que a mãe dele era bugre e foi laçada. Sim, senhor. E aí ele sabia um monte de coisa, né? Ele, e né, gostava então de falar, e tinha orgulho. Ele falou, já fui picado 3 vezes pela jararaca. Ah, ele era mesmo. E ela não conseguiu me matar. O Rusco chegou até ali, ele tava trabalhando ali no seu Pedro Pinheiro ali. Pedro Pinheiro. É, aqui no outro lado. Ah. Chega pra cá, patrão rico. Chega pra cá. E disse que tava mais rapinho. É. Venha cá, rapaz. E disse que aqui tava trabalhando mais rapinho usado e a cobra picou ele. E... Porque ele não chegava direito. Ele não quis ir. Não quis tomar soro. É, não quis tomar soro e tentaram levar. E disse que quando o sol esquentou,
Ele começou a bambear. Começou a bambear e levaram ele. Esse é o Zé Quintino. Esse era o seu Zé Quintino mesmo. É, viu? Aquelas plantas que nascem no meio da pedra. Sim, senhor. Ainda tá achando bom. Mas é verdade, seu Chico. Ô, Nê, não quer aparecer no vídeo, é isso? É? Pode vir, rapaz. Se não quiser aparecer, cubra a cara, meu filho. O vídeo é isso mesmo. Eu vou lá falar com ele então, porque ele tá com vergonha, vamos lá, eu vou lá falar com ele. Então, ó, o Nê não quer aparecer, mas aí nós estávamos falando das pessoas que chegam da cidade. Sim, senhor. E fica perdido igual isso, barata. Isso, não sabe fazer nada, na verdade. Né? E então, aí sim, aí eu tava passando, aí tava ele e meu sobrinho fazendo uma cerca de arame, né, seu Chico, fazendo lá, com o estaque de cimento. Eu vou passando de boa, aí meu sobrinho olhou pra mim e gritou, ô tio, como é que é a prega grampo em estaca de cimento? Você já viu a prega grampo em estaca de cimento? Gente. Eu já vinha meio nervoso, eu falei a prega como? Mas aí eles não aguentaram, começaram a dar risada, porque estaca de cimento, o cara bota o arame, amarra com um fio de arame liso, né? É, e já tá lá esticado. Tem os furos até, já, né? Tem os furos. É. Mas não, ele veio me perguntar como era que esticava arame com estaca de cimento, mas, pra bater grampo. O seu sobrinho nasceu na cidade, é isso? Não, meu sobrinho é predeiro. Então, mas tá daqui de São Paulo, ele já? Ele nasceu aqui em São Paulo? Nasceu no Nordeste, veio pra aqui, se criou aqui. Mas nunca viveu na roça, então? Não é da roça, ele perguntou por sacanagem. Foi não, né? E eu tô pensando que era sério. Então... Ou não tinha experiência, ou foi de sacanagem, né? Mas na verdade, naqueles tempos que ele estava fazendo a cerca lá, eu acho que não tinha experiência mesmo, como era que fazia cerca. Como é que prega a grampo? Então, pois é. Não, podia pegar uma furadeira, né? E aí furar, parafusava ali, depois com uma bucha. Vai lá, vai tocar seu serviço. Ô, Ney, você pode ficar aí, mas não filmo você, tudo bem, vai. Ô, Juarez, isso aqui é abobrinha? Isso aí é abobrinha, seu filho. É abobrinha. Abobrinha, couve. Que eles falam abobrinha de árvore? Isso. E você não vai cobrir com plástico esse pedaço aqui que tá sem plástico, não? Como é que você vai fazer? Eu não cubro, eu boto palha de arroz nela quando ela estiver mais maiorzinha, né? Tá. Aí, o senhor fala essa chuva aqui. Isso, então, é. Então, já tem o plástico pra comer. O senhor João já deixou até o plástico. Nossa. É. O João foi uma mãe pra você, hein? Não, o senhor João é uma bênção de Deus, né? É, que legal. Graças a Deus. E você não trabalha aqui de vez em quando, Nê? Aqui, ajudando aqui. Ah, trabalha, ele me ajudou. Ele me deu uma força aí nas horas vagas, em feriado, dia de domingo. Ele vinha me ajudar e limpar moranga aí dia de domingo. Mas e aí você paga em produto ou paga em dinheiro pra ele? Tá, não pago nada pra ele. Ah, é? Ah, capaz. Deus lhe pague, né? Deus lhe pague, de domingo não paga nada a ninguém, né, seu filho? Não pode, né? Ele só vem no domingo eu não pago, é. Mas nem um almocinho, assim. Ah, ele é meio sistemático, não é? Ele é sistemático, tá certo. O senhor acredita que, ó, agora eu vou falar mesmo. Agora fale, fale, fale. Esse caboclo, durante o tempo que eu tô ali, vou fazer um ano, seu Chico. Ah. Já convidei ele pra fazer um churrasquinho na minha casa umas 3 vezes ou 4. Ele nunca foi. E aí falou que o Chico Abelha vinha e ele veio correndo. Agora falou que o seu Chico Abelha vinha e ele veio correndo. É. Ah, fala a verdade. E não quer aparecer ainda lá. E ainda não fica fugindo. É, ainda fica fugindo. Não, fala pro senhor, fala pro senhor. Ai, ai, ai. Agora não inventa um churrasco e não queira que eu vá. Eu digo, agora também eu não vou. Aí eu fico só me recusando, não vou mais. Vou convidar o seu Chico pro churrasco, aí sim. É, seu Chico. Oi. Agora eu vou entregá-lo mesmo. Me convidou pro churrasco caladinho, né? Quem? Ele. Me convidou pro churrasco na casa dele. Agora que eu descobri, você vai fazer o churrasco porque tá completando o ano. Ah! É, tá ficando mais velho agora. Quantos anos você faz, Nê? Fazendo 49, se Deus quiser. Opa! 49, tá novo ainda. Tá novo muito dia. Tem muita coisa por a frente. É verdade mesmo, porque a abelha nunca ouvi dizer que desse o remédio quando ela for. Então, não, é, por que o homem quer produzir mais, né, gente? Porque é ganância, ganância, né? Ganância. Tudo é ganância. É. Tudo é ganância. Ô, Juarez, você tava falando de ganância? Quando é que você vai parar? Que tamanho que você vai parar? Tem uma hora que vai ter que falar assim, ó. Ah, daqui já é demais. Seu Chico, você vai saber reconhecer a hora, né? Eu acho que, seu Chico, eu acho que todos são gananciosos. Sempre quer mais um pouco. Mas até nós? Até nós, eu acho.
Até noite. Então, mas tem uma hora que... O senhor sabe por que eu digo assim? Por causa que a mentira é a desgraça. Tem pessoas às vezes quer dizer que não faz uma coisa e faz. Sim. É a mesma coisa. Eu olhava assim, eu dizia, hoje eu só quero ganhar aquele tantinho, mas eu ganhava mais, eu queria mais, eu ganhava mais, eu queria mais. E hoje eu posso dizer assim, sério, se eu posso dizer, hoje eu tenho barriga cheia, mas ainda quero mais. Então é por isso que eu não ignoro quem tem muito e quer mais, porque não tem como ignorar. Nossa, que coisa interessante que você está falando, porque é muito verdade, né? Não a, é verdade? A gente consegue ver nos outros, mas quando a gente não consegue... E não vê na gente, a gente não vê na gente. Não é verdade? Eu sou acostumado a comer só feijão com farinha de mandioca. Aí amanhã tem o arroz, vou comer com arroz. Aí depois de amanhã eu vou comer com macarrão. Depois vou comer com a carne. E eu sempre quero mais. Então é todo mundo. E como que a gente faz para não ultrapassar esse limite? Porque a gente não precisa de mais, né? Mas a gente não precisa de mais. Mas a gente não tem. Eu acho que não tem nem como fazer. Por causa que, sei lá, seu Chico, é. Você também tá perdido. Tô perdido, não tem explicação. Não tem explicação. Mas olha, eu tô nesse mesmo ponto que você tá falando aí. Não, mas é verdade. E eu percebo que eu tenho que parar um pouco de fazer vídeo, porque tem uma hora que é demais, né? Mas não é verdade? E como que eu sei que é demais? Porque a mulher reclama que eu não fico com ela, entendeu? Olha, tá vendo? Aí quando você começa a ter muita coisa, aí você não consegue dar conta de tudo. Não consegue dar conta de tudo, pois é. Mas você quer dar conta de tudo. É verdade. É a doideira humana. Quando você souber a resposta, você me chama, viu, Jarei? Quando eu souber a resposta, eu vou chamar o senhor, mas vai demorar. Vai demorar, não. Daí nós vamos publicar pro mundo, pro mundo saber a resposta. Pra o mundo saber, então. Como dar limite na ganância humana. Porque todo mundo existe aquele que não tem ganância. Olha que coisa doida. Não existe mesmo. Ai, que pezão bonito de serralha, meu Deus do céu. Dá uma dó de arrancar isso, né? É mesmo, viu? Então, tá chovendo muito em Alagoas, não tá, esses Nossa, tempos? Nossa, Chico, o senhor viu que Eu coisa, vi na televisão. De é a região sua também? É, minha dele ali do Nezinho. Então, agora é a época de chuva, agora né? Agora é a época, mas não tanto assim. Não tanto Chico. Assim, né? Pois é. Mas é o que eu falei esses dias. Não sei se eu falei pra Unê também. Mas... Você viu chuva desse jeito lá? De inundação? Nunca vi isso. Nunca vi. Daquele viu. Jeito não. Daquele jeito não. Afinal, da minha avó, mas a minha mãe falava que ia chegar uma época que o Nordeste ia virar Sul e o Sul ia virar Nordeste. Está chegando, porque daquele jeito, Limoeiro de Anadias está se acabando com água. Pois é. A cidade da mãe dele ali do Nezinho, Cajueiro, está se acabando com água. Assim eu vi passando na televisão, é na sua cidade, né? Está se acabando com água também. Coisa de louco. É. E aí a hora que era pra mexer na terra e fazer as coisas, não tá dando nem pra fazer, né? Não tá dando nem pra fazer, sim, senhor. Porque a água arrasta tudo. A água arrasta tudo, tá arrastando as casas, arrastando tudo, meu irmão. Tudo. Isso aqui é alface também, não? É aquela rúcula que o senhor viu lá. Ah, é porque ela tá enorme ela agora. Ela tá enorme porque eu mudei pra cá. Ah, lá tava menor. Que espécie de alface linda aqui, senhor. Alface crespa, né? Tá vendo? Bem crespinha, ó. Mas é uma crespa bem diferente mesmo. É, bem diferente. Aí eu deixo esses pés quando eu que sair de fora, depois eu vou deixar aqui, eu plantei e deu. Eu deixo porque é a semente. Ah, mas ele deixou o pé já na terra? Não, ele deixou a semente. A semente, é. É, senhor. Como é que vocês faziam antigamente? Vocês guardavam a semente, né? Não comprava assim, né? Então, aí vem de geração em geração, né, seu Chico? A gente pegava, deixava um pé de alface crescer, ele crescia. Dava aquele monte de cimento, a gente guardava, semeava, nascia de novo. Escuta, mas você escolhia um pé melhor, mais saudável, mais bonito? Escolhe. É do melhor que você tira a semente então, sempre? Do melhor. Que nem a espiga do milho, né? Diz que tira os grãos do meio, né? Os grãos do meio. É isso mesmo? Tá certo? É, os grãos do meio e os grãos mais bonitos, né? Os mais bonitos, os mais bonitos. Vocês tinham o costume de oferecer para as Santo Antônio, São Pedro e São João, vou fazer um mastro e colocar as melhores coisas penduradas no mastro? Não tinha? Eu já vi fazer, mas eu... Lá em Alagoas, isso? Tem esse dom, né? Esse negócio de... Então, aí diz que pendurava no mastro, né? Sempre o melhor. E aquela semente era ou era remédio ou era usada para plantar. Sim, senhor. Eu tô lembrando também da palha do feijão. Você já viu falar queimar a palha do feijão e a palha do alho
pra jogar no meio do sal da criação, não? Eu não vi isso. Não, você não pegou isso, não, né? Não, não peguei. Eu acho que você trabalhou em criação muito grande, não foi? Bastante. E aí já era tudo meio industrializado, né? Meio... É, porque eu acho que o caseiro, o familiar, é que era mais assim. Sim, senhor. O Ney não posso perguntar, não quer falar, né? Não, tá mudo. Tá mudo. Ai, ai, ai. Nordestino que não fala é estranho pra mim, viu? É. Todos que eu conheço gostam de falar. Cheirinho bom que tem essa terra, né? Essa terra, né, seu Chico? Aqui a irrigação tá por dentro, é isso? Tá no chão? Como é que tá? Não, seu Chico, dali vem aqui, ó. Ah, é um espirro aqui? É bailarina, ela vai rodando. Ah, você chama bailarina. É. Eu ouvi você falar, mas eu não conheço. Eu nunca mexi com horta automatizada assim, né? Não. A minha sempre é eu que vou lá regar com a mangueira. Tá. Quando eu não tô em casa, ela sofre. Ah, mas eu vou tudo no regador, essas coisas tudo aqui, aí eu não aguentava também. Não, né? Não dava tempo. É que eu tava tentando entender, porque eu não tava vendo aqui a irrigação. É no morango que tem que correr do lado, porque não pode molhar a folha, o né? Morango é no pé, né? É, tem que ser no pé, isso, né? Isso. É. Então, Jorice, você tava me falando, assim, a pessoa encomenda, você tá trabalhando aqui, você então, reúne... Então, é o Lucas mesmo, às vezes... Mas tem que ser de uns 20 pés pra cima, pra então, pra compensar, né? Ah, pois é, aí encomenda, quer 30 pés de alface, eu pego o carro e levo. Aí agora aconteceu essa assim, que o carrinho vem, aí... Ah, mas você falou que hoje não tem encomenda hoje não aí, tem, né? Até agora não chegou, seu Chico. Tá. Mas certo. E tem o meu menino que tem o carro dele também, né? Aí eu disse a ele... Ah, tá, tem um menino seu, aí dele já ajuda, né? Se ele tiver liberado, ajuda, né? Ô Juarez, aqui tem fruta, não tem? Ô, seu Chico, não tem. Ele não plantou fruta? Ele plantou as laranjas ali, plantou os pés de jabuticaba. Mas tá muito novo? Tá novo, tá pequeno. É. Mas limão tem? Limão tem, limão em todo canto, né, seu Chico? É. Lá em casa mesmo você ouviu. Quando a pessoa não corta, tem, né? Porque eu já vi muita gente mandar cortar pé de limão, eu falei, que pecado. Então, é pecado mesmo cortar um pé de limão. Será que é para os outros não ficar com o olho comprido, né? Pois é. Agora, nessa hora, eu nem falo, né? Já escutou essa história, né? Não, eu já vi gente cortar pé de fruta para não dar para os outros. Eu falei, como pode? Para mim é igual matar uma pessoa, um animal. Matar uma pessoa, cortar um pé de fruta, que dó. Nossa. Porque o limão, muitas pessoas nem sabem que dá pra fazer geleia, dá pra fazer doce, né? Boa, pois é. E limão é sempre remédio, né? Sempre remédio, seu Chico. Eu já vi gente assim, que tem pé de limão em casa, e aí eu vou almoçar e eles me servem aquele suco de saquinho. Sim, senhor. Eu falei, mas por quê? Ah, porque é mais fácil. Eu falei, fácil como? Depois da sua saúde, como vai ficar, né? Ah, pois é. Aí não vai ser fácil. É, então... Vamos lá em casa, só quer ir na sua casa? Vamos. Ah, vamos lá conhecer a patroa. Vamos lá pro senhor conhecer minha patroa. No outro vídeo ele falou da patroa dele. Falou. Né? E agora? Não, ele... e a menina dela falou que se eu não tivesse falado dela, eu ia ver. É porque talvez tinha outra, né? Então não podia falar, né? Vamos lá conhecer. Como é o nome dela? É Olésia. Olésia. Nome diferente. Ela é de onde? Ela é daqui mesmo, seu Chico. É da região, que é mineira. Novato, mineira ou paulistã? É, paulista. Paulista, paulista. É. Então vou conhecer Dona Olésia. Será que o fogão de lenha tá aceso lá? Ah, não sei. Eu saí de manhãzinha e ela ficou deitada ainda. Ah, é? Ela acorda mais tarde, é? Ela acorda mais tarde. Ela é Marajá. É Marajá, Dona Olésia. Vamos lá conhecer. Mas tem mais alguém? Tem, você só falou filho dela, né? Tem ela e o menino dela. Que idade tem o menino? 22 anos. 22? É. Que o menino faz, ô Juarez? Nossa, Chico, ele é especial. Ele não ah, nada, ele é especial. É. Então vamos lá na casa. Ver Dona Olésia, conhecer Dona Olésia. Aí a gente já termina o vídeo. É. Pena que o Nê não quis aparecer, né? Não é? Não. Nossa, ia ficar famoso lá em Alagoas. Ele tá igual o bicho do mato. Tá mesmo. Eu sou do mato mesmo. Eu sou também. É do mato, mas não foge, né? Claro, como eu vou dizer, vamos. Vamos entrar. Baixinha, bom dia. Baixinha. Eu quis conhecer você. Bom dia, Dona Olésia.
Eu queria conhecer você. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Como vai, senhora? Muito prazer. Parece que eu conheço a senhora daqui de Monteiro. Sim. É, acho que eu já vi seu rosto aqui, porque eu já falo muito 20, 30 anos, né? Eu nasci aqui, né? Você nasceu aqui? É. Nasceu aqui nesse canto mesmo, não? Não, indo para São Francisco. Indo para o lado de São Francisco, tá certo. Agora eu tô morando para lá. Não, eu moro lá. Legal. Então é essa aqui quando o senhor, que é minha companheira. Ah, então vamos, isso, faça a imagem já aí. Bom dia. Graças a Deus, tá me apoiando, eu tô apoiando ela, né, seu Chico? Graças a Deus, e estamos aí. E o rapaz? Chama ela de baixinha, ela fica brava, tem hora. É, mas é que ela é mais baixinha que o senhor, né? Ah, mas ela não quer ser baixinha, não. E o rapaz chama como? Bom dia. Rubelo. Muito gente boa também. Legal. Ô, dona Olé, a senhora tá morando aqui agora? Eu não. Não, ela tem a casa dela. Ah, tá. Aí ela vem, passa os dias, passa os dias aqui. Aí vai pra casa, depois tá, eu vou pra lá. Né? Tá passeando. Mas então, mas aí a sua casa lá é dentro da cidade, Monteiro? Não, é na roça também. Ah, na roça também. Ah, então, tá. Aí é bom. É na Água Soca. É na Água Soca? É. É na Soca. É longe então, né? É, um pouco, né? Não dá pra ir a pé, né? Se for a pé, demora um meio dia pra chegar, né? Demora mais, né? Mais que meio dia? Tem café? 40 minutos. Tem uma de café do Chico? Eu tomo. Me ensinaram que não pode recusar café, que é muito feio, né? Então agora eu não recuso mais, não. Senão o povo fica bravo comigo. Ah, o gato ali, vamos filmar o gato. Filmar o gato, o cachorro, minha cachorrinha aí, ó. A senhora anda com a cachorrinha? É, ela aí, ó. E como que a senhora vem aqui? A senhora vem de carro? De ônibus? Vem de carro. De carro? Não, vem com o Juarez. Mas quando o carro dele tava funcionando, né? Era, vem comigo, meu carro bateu essa semana. Esse aqui semana. É o meu? É, seu Chico. Meu carro bateu essa semana, seu Chico. Oi? Posso entrar aí, não? Pode. Da outra vez eu não filmei. Eu não filmei a casa da outra vez. É mesmo, você não entrou, não ignora a bagunça, seu Chico. Ô, Juarez, isso aqui tava bom botar umas telhas de vidro, não tava, não? Pra iluminar. Tava bem escuro, né, seu Chico? É, eu tô achando, né? Bom, se fosse eu, né? Eu me escondo por aqui, seu Chico, ó. Que é o meu barraco, é. É que da outra vez o senhor não convidou pra eu entrar, eu pensei assim, acho que ele tá com... Olha a bagunça. Ah, mas eu entrei aqui, que aqui tava seu filho, né? Aqui tava as crianças, é. Aqui tava as criançadas. Eu lembro, E essa banana aqui, o que que é? É banana ouro? Banana prata. É prata? É, porque tá pequena, mas é prata. É verdade, as minhas eram pequenininhas também lá, quando eu morava então. no mato. Quando eu não cuido, ela fica assim, né? É, pequena. Pois é, seu Chico, então. Verdade. Tomar café, Roberto. E as flores? A dona Olésia cuida de flor também, não? Cuida, ela gosta de flor, de planta. É, porque eu lembro da outra vez, eu fiquei espantado com o senhor Juarez que cuida das flores, né? Ah, mas eu cuido, senhor. É, porque... Eu falei para o senhor, naquele dia eu falei para o senhor. Então, mas planta é que... Planta e mulher é o que eu mais gosto. É, não... é planta e mulher. É que não é normal, né? É comum. Os homens gostarem de cuidar de planta, de flor. É pior, não é normal, é difícil mesmo, né? É igual dinheiro, né? E flor, né? Porque planta, eu fico pensando assim, toda planta é uma vida, seu Chico, não é? Claro. Toda claro. Planta é uma vida, é a mesma coisa que você cortar uma árvore. Ô, dona Olésia, como que vocês se conheceram? Mas não lembro. Não lembra? Ah, eu acho que a dona Olésia é meio tímida, viu, pra conversar. Ela também tá meio fugindo da câmera, viu? Ah. Não lembro. Não lembro. O fogãozinho não está aceso, mas ele é usado, né? Ah, é usado. Isso aí me ajuda pra caramba. A gente vê. Nossa, me ajuda bastante, viu? É. Quando a dona Olésia não tá aí, você tá sozinha, ó, Juarez? Ah, quando a dona Olésia não tá aqui, eu fico sozinha, seu Chico. Mas Deus, né? É. Você gosta de ficar sozinho, não? Ô, seu Chico, não é bom, não? É gostoso. Não, mas assim, uns poucos. De não, sozinho. É. Às vezes... Mas não diretão, ah, né? Ah, o senhor sozinho, nossa. Começa a pensar coisas? Começa a pensar coisas, às vezes o cara pensa em doença. Sei. É meio chato. Começa a pensar na vida, na morte. Pensa na morte, pois é. Na morte eu nem penso, porque se ela vir depressa, não tem problema. O problema é quando acontece, como acontece com muitos aí, né? Fica na mão de um e de outro. É ruim, né? É complicado, viu, seu Chico? Mas aí você pede pra Deus também, né? Ele é nosso protetor, né? É.
Eu já combinei com ele. Eu vou morrer trabalhando. Ah, seu Chico, se ele vou morrer de pé. Se ele consentir, eu quero morrer trabalhando também. Porque tem gente que pede pra morrer dormindo. Eu quero morrer de pé. Pois é, trabalhando. É verdade, é isso mesmo. É. E quero virar adubo. É o que nós vamos virar. Não, mas pior é que tem que botar naqueles caixão de plástico dentro do cemitério. Agora pra quê? Então, é um desperdício, né? É um desperdício, pois é. Virar adubo eu acho que é mais lucro. Dura mais tempo aquela bagunça ali dentro daquele caixão, isso, né? É, exatamente. Se pegar, jogasse na terra logo, a terra já comia mais depressa. É isso. Né? Mas você sabe que em outros países já estão assuntando isso e já é lei. Você já pode escolher de virar adubo ou você ir pro cemitério lá. E é, seu Chico? É. Tá vendo? É questão de tempo aqui também vai acontecer isso. Vai acontecer, vai. O Brasil segue um pouquinho mais depois essas coisas. Ah, pois é. E aí, Juarez, você vai trabalhar agora? Agora eu vou trabalhar, seu Chico. Quer mostrar mais alguma Bora coisa? Bora dar uma olhadinha aqui na minha horta. Vamos. Naquele dia, né? Porque você tem orgulho, né, da sua horta. Ah, eu tenho orgulho da minha horta, seu Chico. Eu sei. Minhas hortas é meu tudo. É. Me dá meu dinheirinho. Pô, mas isso aqui é mais do que o seu gasto também. Você não consegue comer tudo isso? Não, não consigo, seu Chico. Aqui eu levo de lá pra padaria, eu levo daqui. Ah, leva de todo canto. É, tá vendo? O que você produzir de tomate, eu acho que vende, viu? O que eu produzi de tomate vende. É, tomate pego que é muito, né? Ô Juarez, isso aqui é o quê? É cebola de cabeça ou é outra? Cebola. É cebola normal, cebolão. É cebolinha, cebolão, é, né? É, cebolão. Então, isso é uma variedade de planta? É um tipo de cebolinha que cresce grande? Sim. Porque o senhor vê aqui, essa daqui é da pequena, tá vendo? Essa aqui é da pequena. Essa é da pequena, essa é da grande. E essa é da grande. E... essa aqui também é da grande? Essa é da grande. Eu posso pedir pra você uma muda dessa daqui, ó? Pode, porque aqui, opa! Ela rende mais, né? Ela rende mais, bem mais. Eu só não vou carregar, porque não pode deixar, tem como Chico. Carregar agora. Ah, Chico, isso aí já é suficiente. Quando o senhor veio, esse pé de chuchu não estava nem plantado aqui ainda. Acho que não, não lembro dele. Coisa linda aqui, ó. Tá, Juarez, você já viu um chuchu que ele tem, acho que quase 2 palmos de comprimento? Eu não vi, seu Chico. Então, eu vou ver se eu arrumo um desse. Se o senhor arrumar, eu vou arrumar, Chico, eu vou arrumar para você. É lá da Janete, que mora lá no Guirra. Então, é duas coisas que eu quero arrumar. É desse chuchu e a outra coisa é que eu... Quando mas você quer desse chuchu? Eu já conhecia ele, não? Não. Ah, tá. Quero que o senhor arrume pra mim. E a outra coisa que eu tô batalhando pra mim arrumar... Que é? É uma banana que é um pé da dos cachos. Ah, isso eu nunca vi. E eu já vi. Você já viu? Eu já vi. Com seus olhos? Eu já plantei. Ah, você já plantou? Já plantei. Eu morava no Nordeste, aí eu tinha um amigo meu lá, é muito amigo meu, Chico de Santo Lúcio, que ele me chamou um dia para nós ir buscar uma muda de banana que dava dois cachos no pé só. Ele dá de uma vez? E dá de uma vez. É. Aí nós fomos buscar, eu mais ele, nós fomos de bicicleta. Aí nós fomos na casa do rapaz, nós pegamos. Ele pegou uma muda para ele, eu peguei uma muda para mim. Eu plantei, o meu cresceu, deu dois cachos. O dele também deu dois cachos. Aí foi tempo que eu separei da mulher, vim embora para São Paulo. Aí você perdeu. Perdi essa raça de... Mas você só viu isso lá em Alagoas. Em Alagoas. Aí eu falando para os meninos aqui, ninguém acredita. Ninguém acredita. Ah, ninguém nunca viu. Então, assim, o povo vai assistir, muita gente vai conhecer e vai botar nos comentários. Aí nós já vai saber de onde vem. Já vai... Talvez eles vendem na internet essas coisas, porque na internet tá vendendo tudo. Tá hoje, vendendo, né? Tudo, ó, pois é. Se eu achar, eu vou comprar e trazer para você. Beleza, seu Chico. Pode deixar. Beleza. Aí eu até falei que eu ia entrar em contato com o meu irmão, para meu irmão entrar em contato com o Chico. Ah, porque é de lá, né? Porque é de lá. É. Para ver se rumo uma muda dessa banana para mim. Porque é muito bonita, muito bonita. Um pé só dá 2 cachos de banana. Uhum. Ela não dá o cacho muito grande, dá pequeno, mas banana grossa. Uhum. E abre um cachinho para um lado e outro para o outro. Os dois é mais ou menos regulado, o mesmo tamanho? O mesmo tamanho. É, o mesmo não tamanho. Dá o maior que o outro, não. Não, às vezes dá. Mas ela sempre costuma dar o mesmo tamanho. Mesmo pois tamanho. É. Agora abre em cima, muito interessante, ela abre em cima os 2 cachinhos. E ela parece uma bananeira comum, não? Uma bananeira comum. Tá. E é banana que tipo, assim, parecida com a prata? Ô, seu Chico, ela é tipo aquela banana maçã. Não tem aquela banana maçã que ela é grossinha? Tem. Tipo aquela banana maçã grossinha. Mas de sabor também? De sabor, ela não é. Ela é, parece a banana prata. Parece a prata. É, parece a prata. Muito gostosa. A cara parece a maçã, mas o sabor parece a prata. Parece a prata. Tá certo. Sim, senhor. Você plantou um milhozinho lá embaixo? Então, para ter um milhozinho ali, seu Chico. Um milho fora de época, né? Milho fora de época. Vamos rodear por aqui.
Tá me resfriado também, Jorge? Não é não, é o frio. É o frio, eu não tô assim. Eu não tô resfriado não. Então, eu fico assim também. Graças a Deus, faz tempo que eu não fico doente, viu? Graças a Deus, Jorge. Nós que começamos na roça, é difícil ficar doente. É, nem, fica, nem pode, né? E nem pode, quando fica doente. Tem cura, muito trabalho pra fazer. E quando fica doente, cura com o tempo mesmo, né? Cura com o tempo. É, ué. Eu tenho que filmar essas flores depois aqui, antes, então, de, antes de ir embora. Ah, e esse morango aqui você pegou lá do João, não? Não, esse morango já aí... Já tava aí, né, da outra vez? Esse morango aí foi na época que eu saí do Vasco, aí eu plantei aí. Vai dar alguma coisinha, não vai? Vai dar pra comer, né, seu Chico? Vai. Mesmo pra comer dá. Olha, minha mandioca já tá dando, tá vendo? Você tá comendo já dela? Já, já. Já tá, é mais que no, na hora, né? Então. E aqui você vai plantar? Ah, tem outra horta aqui ali. Aqui é outra, é por todo canto eu reino, seu Chico, eu não paro. Por onde todo tem terra boa, você onde já vai... Onde tem terra boa, eu tô fuçando, aí Guatatu. Guatatu. É. Quando eu acho um pedaço de terra boa, eu vou fuçando. E aqui você vai plantar o quê nessa? Então, seu Chico, eu quero aumentar esse pedaço de mandioca aqui, do jeito que vem aqui, né? Quero plantar ele até lá. Uhum. Por causa que eu tava conversando com aquele, o... Lá da Isaura. Aí da ele falou, Juarez, por que você não planta mandioca como... Como tá dando negócio mandioca aqui? Sei. Né? Aí o pessoal leva aquele saco de mandioca para lá, para vender. Então eu tava pensando, num lugar que eu vejo que dá para plantar mandioca, eu vou meter mandioca. Uhum. Porque a gente tem que ter tudo, batata doce, mandioca. Não exige muito cuidado, né? Não exige muito cuidado, o senhor planta, deixa aí a terra limpou, pronto, a terra toma de conta, né? Tá certo. Aí eu... Você sabe que uma coisa que me surpreendeu, eu não sabia, ah. O pessoal tem falado que a mandioca plantada nessa época agora é melhor. É melhor, seu Chico? É melhor plantar ela agora, nessa época, do que quando tá dando a chuvarada. Então. E eu sempre achei que era o contrário. Eu também. Né? Porque você enfiou a maniva, né? Já tem água, ela já sobe, então, né? Então. Mas diz que ela dá melhor nessa época do frio. O senhor tá vendo? Então, e não foi um que falou, não. Vários, foi vários, né? Que então. Me falaram isso aí. Você pode fazer a experiência. Eu vou fazer, seu Chico. Eu já campinei não esse pedaço aqui. Não espere começar a chover, não. Ah, pois é. Já campinei esse pedaço aqui, eu vou encher ele todo de mandioca, se Deus quiser. Uhum. Vou encher ele de mandioca. Agora, lá em Alagoas, quando é que vocês plantavam? Lá tinha que regular com a água, lá, né? Tem, lá, porque lá tem as épocas certas. Quando é seca mesmo, depende, né? Depende demais da água, né? Aí lá a gente setembro é seca. Lá aí, chove agora, né? Agora, é o contrário agora, daqui. Agora é tempo de chuva muita lá, entendeu? Então, o milho para São João, vocês plantavam que dia de São José, né? É dia de São José que planta o milho. Aí em São João tá maduro. Em São João tá maduro, tá. Mas na época de São José não chove muito, né? Não, é se por acaso, se der uma chuvadinha... Já ajuda. Aí o senhor planta... Ah, tá, quando dá uma chuvadinha... Isso, aí você planta, porque aí já garante germinar. Isso. Mas se não der outra... Se não der também, vai embora. Seca tudo. Aí não tem nada, Mas agora deu muita chuva lá, viu? Agora deu, que eu vou dizer com o senhor. Deu de lavar deu tudo, de né? Deu de lavar tudo. Nossa, Deus ajuda aquele povo lá. Ah, pois é, seu Chico, só Deus mesmo, viu? Ali era uma caixa de abelha que tava lá? Então, seu Chico, ali eu botei para botar uma caixa de abelha. Eu peguei a abelha ali em cima, olha lá, a caixa não tá. Aonde tá ela? Lá naquele pé de árvore, lá em cima. É, daqui eu não tô conseguindo ver. Não, né? No chão, no pé de árvore, mas no chão, tá a telha lá. Ah, tá a telha lá, isso, tá. Aí eu vou pegar ela de lá e vou trazer para cá. Tá. Porque eu, mas é ruim quando... Cada coisa eu reino com um pouquinho. Ô Juarez, quando transfere a abelha de lugar muito perto, elas vão voltar para lá, viu? Ela volta, seu Chico? Volta. Você tem que fazer distância de mais de 3 km para ela não voltar. Ah! Sabe? É verdade. É mesmo, seu Chico? É meio assim. Meio complicado, então, né? Dá para você fazer, talvez, transfere a caixa, mas deixa a outra lá. Porque elas vão voltar para lá. Volta para lá, né? As que já, as campeiras, que são as que saem para pegar a pólen, né? Uhum. Elas já conhecem a região, né? Ah, tá. As que não vão sair são as que nasceram e nunca saíram de casa Entendeu? O que eu faço, seu Chico, que nem agora na época do frio, né? Eu corto uma taubinha assim. É. Aí eu boto numa gavetinha delas, no lugar delas entrar e sair, e deixo só uma brechinha para sair de um em uma. Ah, para diminuir, pra diminuir o buraco ali, para não entrar frio, né? Mas eu acho que
ela sair de perto assim, eu acho que é, ela vai voltar, ela volta mesmo. Com certeza. É. Eu já fiz isso já. Mas ali é meu também, eu deixo ela lá, boto o cavalete, deixo ela lá. É, o né, que daria para fazer assim, né, se for muita, ela abelha enxame forte, é, não? É, tá forte. Dá para colocar um quadro com cria aberta, daí elas faz outra rainha ali. Faz outra rainha, né? É, se, aí dá certo. Então. Pode ser isso também. Você tira um quadro depois que transferiu, né? Eu sei. Aí tira um quadro de cria aberta, leva para lá. Para elas fazer outra rainha. Então, é porque eu quero pouca abelha, seu Chico. Só quero umas 3 ou 4 abelhas. Por causa pro gasto. Que eu, é, pro gasto. Por causa que eu corro demais. Eu não tenho tempo para nada. Então, fica com muita coisa assim. Fica muita correria. Não, com certeza. E é como diz, a pessoa vai chegando numa idade que... como aquela história que o senhor falou aquela lá. Aquela história, o que né? você tiver, deixa, né? Agora, cada vez querendo mais, cada vez querendo mais. Aí não dá. Você tinha aquele galinheiro ali? Não tinha não, né? Eu tô fazendo agora, seu Chico. É, eu tô vendo que tá novo ali. Tô fazendo agora por causa que as minhas galinhas estão tudo imprensadas ali, aí tô fazendo. Eu acho que da outra vez as galinhas estavam soltas, né? Tava solta. Tava solta, era. Né? Por causa que eu deixar ela solta de vez em quando eu tô em casa, né? Quando eu não tô, aí eu deixo presa, por causa que senão é bagunça tudo aqui. O senhor sabe galinha como é, né? Eu sei. Galinha. Deixa eu tentar. Galinha, ele só é bom na panela, seu Chico. Ô, Juarez, você quer mostrar mais alguma coisa ou não? Não, eu digo, não tem mais. Então, né? Acho que nós podemos encerrar o vídeo, né? É, pode encerrar, gente. Vamos encerrar, vamos agradecer. Opa! Você já fez a foto com a Dona Olésia lá, né? Ela fica macho comigo, porque eu chamo ela de baixinho. Eu já fiz a foto com a minha baixinha, pronto. Aí depois eu vou tirar foto das coisas aqui, das flores. Tá bom, Chico. Então, Juarez. Deixa eu arrumar uma sacolinha aqui, seu Deixa Chico. Eu dar tchau pra você. Opa, seu Chico. Juarez, muito é sempre obrigado, um prazer, viu? Falar com você. Uma pessoa super positiva. Graças a Deus. De bem com a vida. Então, com projetos. Chico, nós tem, né? É. Graças a Deus, nós tem um projetozinho. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, vai correr bem, né? Apesar desse choque que eu tomei de ter acontecido esse acidente com o meu carro. Mas Deus proverá tudo. Escuta, né? O que eu queria falar, assim, que eu me sinto muito bem de estar com você. Eu saio sempre melhor do que quando eu cheguei. Graças a Deus, eu fico agradecido por isso, seu Chica. Pois é. Não, é nós que fica. Nós, né? Então, pois é. Quem assiste o vídeo, eu tenho certeza que também ganha muito. Então, né? Outra coisa que eu ia dizer ao senhor, minha irmã é fanática do senhor. Ela, como é o nome dela? Maria. Ô Maria, um abraço pra você, Maria. Meu cunhado, Bié, eu gosto muito Bié, dele também. Um abraço pra todos. Entendeu? E meu irmão mandou um abraço para o senhor José também. Maria. É, o Zé Maria, que só é nós dois, né? Aquele tonto lá. Aquele tonto. Então tá bom. Até a próxima, então, Juarez. Tudo de bom pro senhor. Eu vou filmar suas flores, tá Beleza, bom? E os cachorros. Tá bom, seu Chico. Vamos filmar a turminha aí. Eita. Ô, minha baixinha, me dá uma sacola pra eu botar isso aqui. Vem cá.